Falar de futebol agora, porque a Ponte Preta encara amanhã o Curitiba, fora de casa, 18ª rodada do Campeonato Brasileiro. Matheus Badra ao vivo com a gente. O que dá para esperar, hein, Matheus, dos times de Campinas nessa rodada? Boa noite. Boa noite, Salomão, e boa noite a todos que acompanham o Band Cidade. A Ponte vai encarar o Curitiba amanhã e busca se reabilitar no Campeonato Brasileiro da Série B, já que vem de duas derrotas consecutivas na competição e neste momento está a 3 pontos do Avaí, que abre a zona de classificação para a Série A do ano que vem. A gente vai acompanhar então agora na matéria como que foi a preparação da equipe. Em uma semana, Vitor Rangel foi anunciado, regularizado e ficou pronto para começar a ajudar a Ponte Preta na Série B. Eu sou um camisa 9, gosto de jogar centralizado, mas de movimentação, de aparecer para meus companheiros, procurar espaço vazio e estar finalizando a todo tempo, que é primordial para um centroavante. O atacante teve o melhor momento na carreira jogando pelo Guarani de Palhoça em 2015, quando foi artilheiro do Campeonato Catarinense, com 11 gols em 15 partidas. Foi onde eu joguei na minha posição e tive mais sequência. Então, aqui na Ponte, eu espero ter minha oportunidade, aproveitar e, da melhor forma, claro, ter uma sequência e assim poder marcar os gols que ajudem o clube a ter êxito nos seus compromissos, nos seus objetivos. O recém-contratado atacante ainda não deve estrear amanhã contra o Coritiba. Quem também fica fora do confronto é o lateral Ourinho e o meia Murilo. Os dois estão entregues ao departamento médico. Por outro lado, João Brigatti terá novamente o lateral Igor Vinícius à disposição. Já o Guarani encara amanhã o Brasil de Pelotas aqui em Campinas, no estádio Brinco de Ouro da Princesa. E para esta partida, o técnico Humberto Louser vai fazer 3 alterações. O Felipe Maia no lugar do Edson Silva, que vem sendo bastante criticado pela torcida. O Bruno Mendes, que está suspenso, vai ser substituído pelo atacante Marcão. E o Denner, também por opção técnica, vai sair. E quem deve entrar no lugar deles é o Rondinelli ou o Eric. Portanto, o Humberto Louser vai mandar a campo os seguintes jogadores para esta partida. O Oliveira no gol, o quarteto defensivo vai ser formado pelo Kevin, Everton Alemão, Felipe Maia e Pará. No meio de campo, William Oliveira, Rondinelli e Ricardinho. E no ataque, Rafael Longini, Matheus Oliveira e Marcão. Bom, então, essa é a provável time do Guarani para o confronto de amanhã. Volto com você, Salomão. Obrigado, Matheus, falando ao vivo com a gente aqui no nosso Band Cidade.